Já há quanto tempo vocês estão reivindicando isso, assim? Já tá com 10 anos, né, Jó? 12 anos, 10 anos. Desde quando nós chegamos nessa lua? 12 anos. Porque nós não temos... essa criatura aqui nascer, ela tá com 10 anos. Uhum. Há 12 anos nós estamos reivindicando. Nós, nessa reivindicação, conseguimos apenas essas pedras aqui para colocar na nossa rua. Só o que nós conseguimos. Só. A Goelce, ela não queria colocar luz aqui porque dizia que isso aqui não existia rua. E o nosso maior problema é o assalto. Eles trazem, desova, que chama? É, desova. Eles trazem ônibus e deixam abandona aqui, é tudo. Pantanal, é, um assalto, aeroporto, né? Tudo, eles deixam tudo, os ônibus aqui, a gente fica vendo. Quanto mais ruim aqui a rua com esse terreno aqui é o... Meio dia balearam, a polícia veio do outro lado, não passou pra cá, que não tinha condições, né? E uma estudante foi violentada, foi até estuprada. A estudante foi assaltada, tá com 15 dias na esquina aqui, 3 horas da tarde. Todo mundo viu. Não foi pra fazer nada, tava armado. Já vai fazer o quê? Pra morrer de graça? E a polícia, quando a polícia ele faz o retorno, eles pulam. Eles pulam esse muro que dá acesso à outra rua. Para ter uma ideia, a Ronda, a polícia militar, a polícia, né? Ela não passa nessa rua porque para ela não existe. Exatamente. E aqui existem várias casas que nem pode ser registrado, ó. Não é nenhuma nem duas, não. São várias casas e todas as casas são de trabalhadores. Está sendo negado nosso direito de ir e vir. Exato. Para comprar, fazermos compra, essa rua não existe, não entra caminhão. Conseguimos o do lixo que está passando.